fugir da chuva, cacete. Tá gravando, tá? É só aqui que tá chovendo. Chego em casa, pego o carro e vou fazer a capão raso. Viu? Noite, velho. 2 horas da tarde, noite. Ui, Hornetão da polícia. Eu tô com pressa, é pra ferrar, meu. De noite, ó, velho. Fugindo da chuva hoje. Ô, sinal, me ajuda! Legal. Pra lá também tá chovendo. Ah, velho, tem que ir escolhendo com a Carrefour. Tem alguma capinha de chuva barata, né? Fui burro também, esqueci de sair com a porra da cruz.